Olá pessoal, aqui quem fala é o compositor Diomar Carvalho de Souza, Diomazinho Al, né, do Pará. E eu estou aqui para compartilhar com vocês um acontecimento sobre umas músicas, né, minha. Umas músicas que em 2015 eu enviei mais ou menos 15 ou mais músicas, né? Que estão estouradas na voz dos melhores cantores de forró do Brasil, né? Hoje. E o que que acontece? Como são muitas músicas, eu percebi nas pesquisas que tá no nome de vários tipos de compositor, né? E de algumas editoras. Mas só que eu entreguei primeiro na mão de Deus e tem um advogado que já está encaminhando para quebra de sigilo, né? Para que possa ser comprovado que essas composições são de minha autoria e a gente está correndo atrás. Em virtude disso, eu fiz uma canção que eu não sei se eu vou conseguir cantar ela. Em virtude desse acontecimento, eu fiz essa canção aqui que eu vou ver se eu consigo cantar para vocês, tá? O nome da música é Essa Música é Minha, tá? Você fala que não, eu digo que sim. Se fosse no contrato eu já tinha ganhado meu din-din. Essa música aí que você gravou, eu fiz lá na porteira da fazenda do meu. Valeu, boi. Tenho certeza que sim. Essa música é minha. Você me tomou e não me deu nenhuma balinha. Tenho certeza que sim. Essa música é minha. Você é estourado e eu vendendo geladinha. Você com as top da cidade e eu com meu chevette na vontade. Certeza que sim, essa música é minha. Você me tomou e não me deu nenhuma balinha. Tenho certeza que sim, essa música é minha. Você é estourado e eu vendendo geladinha. Você com as top da cidade, eu com meu chevette na vontade. Não valeu, boa covardia, hein? Compositor Diomazinho. Essa aqui vai para todos os compositores do Brasil, tá? Esse repúdio aí, tá? Fé em Deus vai dar certo.